Iyan ang BBTV en kombinasyon ku CBB UEFA promocionando e competencia de Miss and Mr. Corso Bodybuilding 2011. Aqui nós na Atrium Fitness and Spa. A meta asa sparen. Um de nós, nós tem... Jairo dos Santos. Senhor Jairo, conta-nos, quanto tempo acaba a gema aqui está existindo? Well, a gema aqui está existindo acaba como 8 anos. Então, a me cumprir, tu me over, outro ano passado. Ok, Deus sabe, tem um ano acaba tá manejando a gema aqui. Então, quando vai que manejo aí dentro de você? Well, bom, de no começamento, nós tu me over, nós temos 2 clientes. É o que nós temos quase 5 membros. Você está vendo, óbvio. Great, great. Então, de como vai optar para comprar gym? Well, me mesmo estou um atleta antes, estou com atletico, mas participar de outra competência já não foi para Corso, pan-americano, centro-americano, até o ano passado, não, 2 anos passado, me quero vir para Corso back, me quero vir para American Texas, então, agora eu opto, me quero fazer algo com o esporte, então, já, é a oportunidade de chegar para comprar gym, não se cumpre. Atleta não gosta de atletismo, não está metendo com manter a mesma certa dieta para com proteína que você, né? Seguro que sim. Tá, yeah, tu esporte, com tá top esporte, pode ter com manter o mesmo em shape. Tem parte de comimento, tem parte de treinamento, massagem, Deus, yeah. Tu, me tem que ver tu esporte, tu botar se top, mas você tem tudo esse ainda mesmo. Ok. Então, aí é que demanda atleta não... Agora, você está fazendo deporte de bodybuilding, você está fazendo aqui anteriormente? Não, não, só que da primeira vez, eu tive muito momento que eu treino, então, já, eu também quero competir, como eu estou como atleta, eu me gosto de competir, então, eu vi aqui, nós temos muito momento que manda, eu vou conectar com você. Então, seu nome é? Pamela Cáceres. Pamela Cáceres, então, a parte de Pamela, tem mais outro tipo de atleta que está outro tipo de esporte que treina aqui não também? Well, sim, nós temos algum atleta de atletismo que treina aqui não. Nós temos atleta de tênis que treina aqui não. Nós temos atleta de landamento que treina aqui não. Então, sim, tem diferentes atletas que fazem ganhar de beisebol, trata-se de treinar aqui não. Então, tem diferentes atletas que treinam aqui não. Então, que tá a opinião mesmo para o deporte na Corso em geral? Well, deporte na Corso está crescendo. Então, eu tenho mais movimento na Corso, eu tenho que render mais consciente de movimento na Corso, esse é um bom, esse é um bom sinal. Prometo nos clausurar a sessão de INBB TV aqui. Jairo, me quer dar um mensagem na sessão aqui? Well, meu mensagem está para tu render move, tô com um body saludo e uma mente sana. Danke, a meta para a Hazel Sparen. Amita Hazes Parren tem a campanha promocional de Miss and Miss Corso Bodybuilding 2011. Nossa INBB TV. Junto com a equipe tem um jovem que também vai competir na competência de Augusto dia 27. E Frau Bissanos, conta o nome? Pamela Cáceres Ramírez. Pamela, então, Pamela, conta bem o que preparação na Paco e competência aqui? Não, é preparação forte. Yeah, disfrutando de dia, gostando de dia, só tá pena não estou aí. Duxi, me mira, sigo para estar gostando, para tipo exercício não. Então, quanto tempo acabou para ter treino para a competência aqui? Essa aqui também de 2 lunas, minha é 30 átrio, ando já, não avisar a mim, se vou que vai, não minha, não decidi vai, então eu estou bom. Ok, então vou ter um mês de um dia, também essa volta no momento aqui, que tal a experiência se vou ter um dia mês? Seguro, seguro, é dieta, muito forte, bom já, eu disse que dá de jeito nenhuma, então um mês eu vou ter um bebê. Então, que bom business, boa opinião,
tocante gobierno con una relación con deporte na Kosovo sí. A mí también tengo en Bucrana me sentí más mirando con deporte también un partido importante y esto ayuda nos internacionalmente también mirando con América es aquí un deporte de juego amplio. Tanto botín un consejo para otro atleta nango también que va a participar na competencia nango venidero. A mí lo vi en un baile por sombra mi mes a preparar con internacionalmente esta bal hockey. Ando si por has algo por culpa y James está jason también te voy. Tanto voy a meter una oportunidad a porque puedo invitar fanáticos de bodybuilding y body fitness para también va a poder vivir 27. Me da invitado a un tour de Wagmi ando cosa de show.